Eu volto a falar sobre esse caso que está comovendo todos no Brasil. Um pai que é acusado de raptar e matar a própria filha de 4 aninhos no Paraná. Me dá as imagens do caso. Está chegando agora o circuito de segurança completo que mostra o suposto rapto. Delegado Samuel, vou conversar com o doutor Samuel, que está super empenhado nesse caso e também que deve estar consternado, perplexado com a tamanha maldade. Doutor, é possível afirmar com todas as palavras, em todas as letras, que o pai realmente é o assassino? Boa noite, doutor Samuel. Boa noite. Então, infelizmente, a gente não pode afirmar com toda absoluta certeza que o pai é o assassino, mas com certeza é o principal suspeito aí, onde toda a investigação tá sendo levada, porque ele teria enviado aí uma foto, né, da menina supostamente morta e teria dito para a mãe, pelo aplicativo de conversa, que a Maria Cecília já estava morta. Delegado, ele aparece na câmera de segurança como um pai muito carinhoso, dando um beijo na filha, tratando a filha com carinho antes de colocá-la no carro. Sim, de fato, ele era um pai muito carinhoso, um pai muito carinhoso com a filha. E ela também, uma filha que gostava muito, amava muito o pai aí. Enfim, eles tinham um relacionamento muito bom, um relacionamento bem próximo. O senhor está me dizendo que o pai tinha um relacionamento bom com a menina? Não, então, essa informação que era o primeiro dia de guarda compartilhada não se confirma? Na realidade, era o segundo dia de visita, né, da filha, da guarda compartilhada. Mas seria só uma visita, né? O pai pegaria a filha às 14 horas e devolveria às 17. Mas a filha sempre mantinha uma conversa com o pai através de aplicativos aí, chamadas de vídeo. Eles sempre tiveram um bom relacionamento aí, eles eram bem próximos. Que o pai, eu estou recebendo a imagem completa aqui, né, Zamataro? A imagem completa de todo o crime, a Polícia Civil do Paraná fazendo um trabalho incrível, brilhante nesse caso. Agora, me diga uma coisa, por favor, delegado. Que mensagem é essa alertando a mãe de que ele teria cometido o crime? É verdade isso, de que ele amarrou a menina, teria mandado foto com a menina machucada, amarrada, dizendo para a mãe que a garotinha já estaria morta, inclusive? Sim, sim. No final da tarde de sexta-feira, onde ele deveria devolver a menina para a mãe, né? A Maria Cecília para a mãe, ele acabou mandando mensagens para a mãe, dizendo que não iria devolver mais ela, e logo em seguida mandou uma foto dela, onde ela estava com as mãos amarradas, chorando, e posteriormente uma segunda foto, onde ela já estaria ali sem vida. Segundo ele, ela já estava morta. Uma informação, você que está chegando agora aqui no nosso Cidade Alerta Combate, nós estamos ao vivo para todo o Brasil, falando do caso mais triste de hoje, que é a morte dessa menininha linda, linda, linda. Mostra, por favor, a foto dela com o pai, que é considerado o principal suspeito do crime e que estaria, neste momento, sendo cercado pela polícia. Delegado, me diga uma coisa, esse homem tinha algum tipo de histórico de violência? Ele já tinha batido na mulher? Tinha alguma passagem pela polícia? Então, ele teria uma medida protetiva contra ele, né? Que a esposa teria feito um boletim de ocorrência de violência doméstica, mas que seria somente contra a esposa mesmo, contra a filha não. Mas se o cara fez mal para a filha, né? Se fez mal para a esposa, hoje a gente tem visto que eles estão cada vez mais tentando punir as suas ex-mulheres por algo que elas fizeram que não foi de agrado deles, punindo a filha nesse caso, né? Será que essa mãe utilizou isso no processo? Me estranha a justiça ter promovido essa guarda compartilhada sem acompanhamento de psicólogo, né? Então, na realidade, de fato, no começo, quando houve o fim do relacionamento em 2021, estavam na pandemia ainda, né? Então, essas visitas elas foram postergadas e ele fazia chamadas de vídeo para poder ter contato com a menina, né, com a Maria Cecília. Posteriormente, houve um acompanhamento judicial do caso, houve visitas de assistente social e tudo mais. E tudo isso levou a essa decisão de que o pai deveria ver a filha, né, ter contato pessoalmente com a filha.
Tá certo. Obrigado ao delegado pela gentileza das informações. Já tem o mandado de prisão expedido ou não? Ainda não, nós não temos, porque a gente está trabalhando na linha de investigação mesmo, de que o pai, ao entrar no rio, teria morrido afogado. Ah, entendi. Tá. Bom, mas só pela suspeita dele ter podido ter cometido o suicídio, não se faz o atestado, o mandado de prisão? Como é que funciona? Desculpa a minha ignorância nesse sentido, é uma situação nova para a gente. Não, na realidade a gente está trabalhando o caso, né, ouvindo algumas pessoas, para a gente poder tomar uma decisão mais acertada. Como o Corpo de Bombeiros está no local lá fazendo buscas, né, é um local ermo, de difícil acesso, é um rio um pouco com uma profundidade grande, a gente não pode ainda tomar nem algo como certo, né? Então, a gente está trabalhando o caso para que essa semana a gente tome uma decisão. Mas, delegado... De considerar ele como morto ou não. Mas, delegado, me diga uma coisa. Se não foi ele, né? O senhor disse que ainda o considera apenas como o principal suspeito. O mensagem que ele teria mandado, o carro no local onde o corpo da menina foi achado. Quem pode ter cometido esse crime? Existe algum outro suspeito ou suspeita? Não existe nenhuma outra suspeita, não. A principal suspeita é que seja isso mesmo, que ele teria cometido esse crime contra a filha e posteriormente teria entrado no rio e morrido afogado também. Certo. Muito obrigado. Chegou uma informação preliminar aqui que eu queria bater com o senhor essa informação. A menina teria sido vítima de asfixia, a morte teria sido provocada por asfixia, isso por causa de afogamento, qual que foi a causa da morte identificada preliminarmente pelo legista? Não, a gente não obteve acesso ainda ao laudo do DML, não foi concluído ainda, mas a causa da morte ali seria asfixia, mas não por afogamento, né? Inclusive, uma das fotos que ele mandou para a mãe lá, ela estava com a corda amarrada às mãos e amarrada ao pescoço também. Então, a gente acredita que ele tenha cometido esse crime aí com uma corda ali, asfixiado ela. Ela pode ter sido jogada no rio já sem vida, então? Exatamente. Ela deve ter sido jogada no rio já sem vida. Tá certo. Obrigado, delegado, por enquanto, pelas informações. Vamos ver a reportagem inédita do caso, por favor. Matar a própria filha teria sido uma vingança contra a ex-mulher. É isso o que apontam as investigações em torno do assassinato cruel da pequena Maria Cecília Silva de Souza, de 4 anos, encontrada morta em um rio em Terra Rica, cidade no noroeste do Paraná. O pai da menina e suspeito do crime, Nadiro da Silva de Souza, segue desaparecido. A nossa principal suspeita e a nossa linha de investigação é de que o pai teria entrado no rio, né, com o corpo da filha. A gente acredita que a filha já estava morta nesse momento, e que ele teria ali morrido afogado. Essa é a principal suspeita, por isso as buscas estão concentradas em uma parte específica ali da cidade, né? Isso, por isso as buscas estão sendo concentradas ali na região onde foi encontrado o carro, né, e onde foi encontrado o corpo da menina dentro do rio. O relacionamento de Nadiro com a ex-mulher durou 4 anos. Período marcado por vários episódios de violência, segundo a polícia. Ainda de acordo com as investigações, ele não aceitava o fim do relacionamento. E após o término, passou a fazer diversas ameaças à mulher. Por conta de uma denúncia de agressão dele contra a ex, a justiça havia o proibido de visitar a filha. Foram 2 anos de briga judicial até o homem ganhar esse direito. O crime aconteceu no primeiro dia da guarda compartilhada. Na última sexta-feira aí foi o primeiro dia desse acordo judicial aí que foi formalizado. Ele pegou a menina e no final do dia acabou não devolvendo para a mãe e começou a enviar diversas mensagens para a mãe lá, algumas imagens, né, da menina já aparentemente morta, dizendo que ele já teria matado ela. A gente acredita aí que nas próximas horas aí, né, a gente possa encontrar o corpo do pai no rio mesmo. Porque ali a maior suspeita seja essa mesmo, por ter encontrado alguns objetos pessoais dele, em especial um par de chinelos
na beira do rio, no barranco, né, o veículo lá, e por ser um local ermo, de difícil acesso. Né? As buscas por Nadiro continuam sendo realizadas por meio de uma força-tarefa. Mergulhadores vasculham o rio. Equipes com cães farejadores percorrem a mata ao redor. E investigadores verificam os principais endereços que ele poderia procurar para se esconder, caso esteja vivo. Olha, Percival de Souza. Percival de Souza, a polícia ainda não pediu a prisão desse homem. Agora, como é que você vai saber pelo sim, pelo não, se ele está vivo, Percival? É algo difícil de saber se você não tem o corpo, concorda? Numa dessas, ele está fugindo com a polícia achando que ele está morto. Exatamente isso aí. Agora, também é estranho, Obate, o fato dele, da mãe, ter tido direito a uma medida protetiva. E mesmo após isso, a medida protetiva, ele ganhar a guarda compartilhada é uma coisa absolutamente contraditória. Então, os indícios contra o Margílio são veementes. Ou seja, ele é o último a ter contato com a menina. Ele é filmado, documentado pelas câmeras de segurança, saindo com a menina, dando um beijo da menina. O carro dele foi encontrado às margens do rio. Então, as circunstâncias indiciárias são muito fortes. E um detalhe que me amargura particularmente, Bate. Ele escolheu a data do crime, a véspera do Dia das Mães. Vê se pode. Ele, de fato, queria fazer a mãe sofrer. Ver a filha morta praticamente na véspera do Dia das Mães, Bate. A mãe disse que no primeiro dia... Peraí, só um minutinho que eu tô recebendo informação aqui. Meu Deus. Meu Deus do céu. A história é a seguinte, Percival. Esse homem, durante 2 anos, quando não teve oportunidade da guarda compartilhada, porque a mãe tinha essa medida protetiva contra ele, ele sempre questionava, porque ele queria ser o educador da filha. Ele dizia que o pai tinha que ensinar o certo do errado para a filha. Então ele teria esperado até o dia que sai a decisão da guarda compartilhada para falar com a mãe, depois que ele tira a menina de dentro de casa, depois que ele leva a menina, ele começa a mandar áudios espancando a menina de acordo com informações preliminares. Nesse áudio que a polícia já tem acesso, a menina chora copiosamente e, na sequência, a filha já toda amarrada a uma corda que teria sido utilizada para o assassinato. Eu pergunto para você de casa se existe alguma possibilidade desse homem, se estiver vivo, se for preso, se ressocializar. E volto a perguntar de novo para vocês, é claro que nós ainda não tivemos acesso ao processo de separação e também de disputa de guarda da menina, mas se a mãe tem uma medida protetiva porque o marido ameaçava a integridade física dela, a justiça vai e entrega a criança para o pai? Um pai que tem uma guarda protetiva contra ele, deixando a mulher isolada por causa da maldade e das ameaças do pai. A justiça vai e entrega a criança, ou seja, um pai que ameaça bater na mulher, matar a mulher ou agredir a mulher, não sei em que circunstância foi isso. Ele não teria coragem de fazer nada com a filha? É evidente que se tem. É evidente que tem. Essa mãe, pelo jeito, pelo que ela contou para as pessoas que estavam no local onde o corpo foi reconhecido, é que ela lutou com unhas e dentes para a justiça não autorizar o pai ter acesso à criança. E mesmo assim, deram de bandeja. A arma do crime não é a corda nesse caso. A arma do crime não é a asfixia. A arma do crime não é o sequestro, não é o rapto, não é o revólver, não é a faca. A arma do crime nesse caso é a liminar que teria permitido o pai, com medida protetiva contra a mãe, sair com uma criança de 4 anos, onde a família corria risco, Percival, é inaceitável isso. Pois é, uma decisão completamente equivocada e contraditória. Você não pode compatibilizar de jeito nenhum medida protetiva com guarda compartilhada. Então isso jamais poderia ter acontecido. E mais, Obate, é uma praxe no Poder Judiciário brasileiro que quem fica com a criança é preferencialmente
Isso é unânime na justiça do Brasil, Baixo. Preferencialmente a guarda é da mãe. Isso é ponto pacífico na magistratura brasileira. Quando o juiz dessa cidade decidiu exatamente o contrário. Na verdade, a menina começou a ser condenada à morte exatamente nesse momento, Bate. Bom, eu vou trazer daqui a pouco a imagem completa desse caso, mas antes, Bernardo Armani, polícia pesada agora dentro da comunidade, hein, Bernardo? Correria, informação de correria pesada. Antes disso, vem para mim. Algumas regiões do país ficam com a programação local. Você que segue comigo, obrigado pela gigante audiência nesse momento. Vamos direto para o helicóptero da Record. Eu quero continuar no caso da Maria. Eu vou tentar falar com a mãe da Maria Cecília para a gente ajudar essa moça. Precisamos ajudar ao máximo para esse caso ter justiça. Numa dessas, esse homem é covarde, pode estar se passando por morto para fugir da polícia para o Paraguai ou para qualquer outro país aqui de fronteira mais próxima do Paraná. Numa dessas, esse homem está fingindo estar morto. E parece que está dando certo, porque não tem medida, não tem mandado de prisão ainda em aberto, nesse caso, expedido. Tinha que ter. Se ele for parado agora, Percival, em qualquer rodovia do Brasil, não vão poder detê-lo. Se... Espera aí, Percis. Tá ligado o microfone do Percival ou não, tá? Ou seja, se agora, Percival de Souza, esse pai, o Nadiro, for parado numa estrada, se ele for parado numa blitz da polícia, se ele for parado numa blitz de trânsito qualquer, se ele for na fronteira, tá ligado ou não, gente? Então, se ele for parado agora pelos policiais, Percival de Souza, ele não vai ser preso. Se esse homem estiver vivo, ele vai conseguir fugir. Tinha que ter no sistema da polícia já. Sujeito é procurado por rapto, suspeito de assassinato, mas não tem mandado de prisão em aberto. Se ele estiver vivo, lascamos-nos. O que acontece numa blitz policial, Abate? A polícia para um carro, por exemplo, pega quem está dirigindo, pede informações para o seu centro de operações para ver se há algum mandado em aberto, se há alguma qualquer coisa contra ele. No caso do Magiros, não existe absolutamente nada. Quer dizer, hoje, agora, sem que se tome nenhuma providência contra ele, ele pode transitar para qualquer parte do Brasil. Inclusive lá no próprio Paraná, chegar, por exemplo, a Foz do Iguaçu, atravessar a Ponte da Amizade e do outro lado ele está em Ciudad del Este, já é Paraguai. Agora, nessa história toda, ele continua imune. Você vê o critério da presunção de inocência, isso existe. Mas também existe a presunção de culpa, que é muito forte contra o Magiros, Bate. Eu vou conversar, doutor Roberto Guastelli, que também é especialista em casos de disputa judicial de criança. Doutor Guastelli, boa noite. Um pai que tem uma medida protetiva contra si, uma medida protetiva contra ele, por violência doméstica contra a mulher. Ele pode ganhar na justiça o direito de ter a guarda compartilhada com a filha, se não pode nem se aproximar da esposa, Guastelli? Boa noite, Bate. Eu entendo que não, tá? Isso daí foi uma decisão precipitada aí da Justiça do Estado do Paraná, que acabou culminando, né, na morte dessa criança de uma forma violenta pelo pai. Tá, o que acontece, nós estamos vendo aí o caso, isso foi uma vingança que ele fez, né, para atingir diretamente a mãe. Tá, mas você já tinha ouvido falar, doutor Roberto Guastelli, que é um dos advogados mais experientes do Brasil, você já tinha ouvido algum caso em que uma mãe ameaçada pelo pai, reconhecida ameaça pela justiça, com medida protetiva, algum momento depois disso, ter direito a compartilhar a guarda da filha? Não, nunca, Bate. É a primeira vez que eu estou vendo isso, né? E isso me choca, né? Porque nesse caso aí o Ministério Público devia ter atuado com maior cautela, né? Principalmente a mãe tendo uma medida protetiva em seu favor, né? Ou seja, como que ele ia proceder para retirar essa criança, né? Se ele não poderia chegar perto da genitora, né? É tudo muito estranho isso daí, como o Poder Judiciário, né, chancelou essa retirada da criança, né? Esse compartilhamento da guarda dessa menor. Ok, doutor Guastelli, muito obrigado pela gentileza da entrevista.